E estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Eu quero convidar o Adler para vir aqui, que já saiu o resultado do sorteio do kit que a gente lançou agora há pouco, da Up New Life. Verdade, tu me passou muita informação ao mesmo tempo, bichinha. Era ginástica primeiro. Vamos trazer o resultado do sorteio, daqui a pouco eu mostro a ginástica. Vem cá, Adler. Já temos um resultado. A pessoa ganhou o quê? Ganhou os dois bonés? Ganhou os dois bonés e ganhou o kit com os quatro produtos. O kit com os quatro produtos. Isso. Tanto o cardio, quanto o neuro, o probiótico. Isso, e o sleep. E o sleep. Foi feito o sorteio lá dentro com o aplicativo direitinho. A gente vai mostrar aqui na tela o nome do ganhador. Cadê? Põe aqui na tela. Agora, vai buscar onde? Não, eu vou entregar, mandar entregar pessoalmente lá pra pessoa. Ah, vai mandar entregar, vai pegar o endereço direitinho. Vai falar lá pelo direct. Isso, pelas redes sociais, pelo Instagram. Quem participou do sorteio, fica ligado, porque pelo próprio Instagram, o Adler vai falar com o ganhador. E aí ele vai fornecer os dados direitinho, o telefone, vai fornecer todas as informações para poder fazer a entrega. Isso, vamos a gente tirar a foto e depois manda para a TV para E vai tirar a foto para poder colocar também lá na rede social. O ganhador é a... Maiana Gama. A Maiana Gama indicou as três pessoas aqui, estava seguindo o perfil do Instagram, tudo certinho. Maiana, você ganhou. Parabéns. Obrigada, Adler. Muito obrigada. Olha, você que está aí do outro lado, me dá um horário aqui na tela. Me dá o horário. 12 horas e 34 minutos. A gente tem um vídeo muito gostoso de assistir para você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa. A gente sabe que o esporte, ele salva vidas, literalmente, salva vidas. E quando a gente vê crianças envolvidas no esporte e querendo realizar os sonhos, nosso coração derrete. E a gente tem um vídeo que está circulando para uma vaquinha, para ajudar umas meninas para participar do Campeonato Brasileiro de Ginástica, né? E a gente vai torcer todo mundo junto, são crianças de 8 e 9 anos, vai acontecer no mês de novembro e a gente está colaborando com a vaquinha delas. Roda o vídeo para mim. Oi gente, eu sou a Sarinha, tenho 9 anos. Nós somos a categoria pré-infantil e estamos aqui para pedir a colaboração de vocês. E eu sou a Rafinha, tenho 10 anos, faço ginástica rítmica representando a Amazonas. Estamos treinando para o Campeonato Brasileiro, que vai acontecer no período de 20 a 24 de novembro, em Londrina. E eu sou a Fefe, tenho 10 anos, estou aqui para divulgar nossa vaquinha online. O valor mínimo da doação é de R$ 25,00 e já ajuda bastante a gente. E eu sou a Duzinha, eu tenho 10 anos, e o dinheiro da vaquinha servirá para os gastos que vão desde as passagens aéreas até os colãs, que são as roupas bonitas que a gente usa nas competições. E eu sou a Clarinha, tenho 9 anos, nós já alcançamos 40% da nossa meta. Lembre-se, você pode nos ajudar de qualquer forma, doando e divulgando para alcançarmos nosso sonho. Como eu falei, o valor mínimo é de R$ 25,00 e já ajuda bastante a gente. E 36 minutos, tá aí, tá dado o recado. Então quem quiser colaborar pode participar aqui pelo... Tá aqui, olha, o endereço da vaquinha virtual. É uma vaquinha virtual. A gente vai pro intervalo e volta já já. Não sai daí não.